Possíveis imagens e detalhes de câmera GoPro Hero 10 Black foram reveladas recentemente. O novo modelo aparenta ser uma reformulação da geração anterior e traz um processador GP2 mais poderoso. Conforme as informações, a atualização do processador oferece um grande salto de desempenho. O sistema traz suporte para vídeos de 5,3K filmados a 60 quadros por segundo, ou 4K gravados a 120 fps, ideal para registro em câmera lenta. Outro detalhe da GoPro Hero 10 Black será a possibilidade de gravar vídeos a 2,7K e a 240 fps. Embora tenha uma resolução reduzida, essa configuração traz mais controle de movimento para os registros em câmera lenta. O modelo deve apresentar um novo sensor de imagem que aumenta a resolução da foto de 20 megapixels para 23. Além disso, a câmera pode usar a tecnologia de estabilização HyperSmooth 4.0 de forma aprimorada. A GoPro Hero 10 Black pode contar com o software Time Warper 3.0 para a criação de vídeos time-lapse. Ademais, a câmera tem proteção à prova d'água de até 10 metros, modo webcam, suporte HDR, super foto e controle por voz. Ainda não há informações sobre o preço e data de lançamento da GoPro Hero 10 Black. Considerando o valor da geração anterior, é possível que a câmera chegue às lojas por US$ 400, cerca de 2.085 na atual conversão. Caso siga o cronograma de lançamento dos anos anteriores, todos os detalhes devem ser confirmados em anúncio da marca nas próximas semanas. Até lá, a recomendação é tratar recentes informações como rumores. E este foi o vídeo de hoje, galera. Beleza? Falou!